Acho que é a semana importante que chega na reta final agora. Faltam poucos jogos, todos jogos muito difíceis. Umas equipes ali brigando na zona de baixo, querendo se escapar, e outras pensando em entrar no G4 ou se confirmar no G4, que é o nosso caso. Então, acho que foi bom essa semana de recuperação também. A gente vinha de vários jogos desgastantes. E tá dando para trabalhar um pouquinho mais e para recuperar. Acho que é importante para essa sequência agora que a gente vai ter. Eu vi, eu acho que um ou dois jogos deles agora na reta final. Uma equipe que vem crescendo bastante, uma equipe boa. Eu vejo um meio-campo deles bem forte na marcação. Então a gente espera um jogo muito difícil, ainda mais jogando na casa deles. Porém, nossa equipe é experiente e também sabe lidar com qualquer tipo de situação. E a gente tem certeza que vai ser um grande jogo e a gente espera sair com a vitória. Tem que ter a tranquilidade de saber que, mesmo sabendo que a gente tem uma grande oportunidade de repente conseguir esse acesso, ter a tranquilidade, a sabedoria e a humildade de trabalhar jogo a jogo, não pensar só lá na frente, você conquistar os pontos ponto a ponto, para que no final as coisas dê certo e se encaminhem do jeito que a gente imagina e pensa.